Well, I got me a fine wife, I got me old fiddle. When the sun's coming up, I got cakes on the griddle. Life ain't nothing but a funny, funny riddle. Thank God I'm a country boy. Muito bem, trailerandos, hoje vamos fazer o último passeio aqui em Capitólio antes de irmos embora para a Serra da Canastra. Vamos até o Mirante, onde dá para ver aqueles canyons que a gente passeou de lancha, mergulhou. Se você não assistiu o vídeo, procura os vídeos anteriores aí. Só que agora a gente vai ver de cima e vou mostrar para vocês. Vem com nós! Oi, vamos no Mirante agora. Cadê o papai? Papai foi buscar o celular que ele esqueceu no carro. Ah, no carro. Tá vendo o carro lá? Dá pra ver. Ai, não sei se eu vou acertar. Ali, ó. Filma a lua lá. Ah, ele, dá pra ver? Ah, não, não é ele. Deixa eu falar. Filma a lua lá. Que lua? Ah, é a lua. Dá pra ver a lua. Dá pra ver um pontinho branco ali. Estamos aqui no Mirante, tá, pessoal? Ó, não pode entrar com comida nem com bebida. A gente pagou R$20 cada. E aí tem acesso àquele ali, que é pela outra portaria. Essa portaria aqui e aquela lá. Aí você ganha a pulseirinha, essa aqui. E eles podem entrar e sair quantas vezes quiser. Fecha às 17. É isso. Coisa linda, hein? Eita! Puxa, que lugar bonito! Vocês chegaram aqui também? Não. Dá uma vista bem legal da cachoeira. Como você chama? Rodrigo. Prazer, gente, Rodrigo. Rodrigo tá guiando a gente aqui. Lindo, hein? A parte mais interessante, sabe o que é? A vegetação. A gente tem, por exemplo, a canela de ema, que aqui não vai ter, eu vou mostrar para vocês. Ela cresce aí 1 centímetro ou menos por ano. Nossa, só isso. É muito, eu tô aqui, agora eu tô direto. A canela de ema é essa planta aqui, ó. Parece um abacaxizinho. Ela, vamos supor, essa aqui, ó, o tamanho dela. Quantos anos levou? É mais velho que a gente. Porque ela não cresce 1 centímetro todo ano. É quando cresce, ela cresce. Até no máximo, até 1 centímetro. É o quê? Canela de ema. Quando ela flora, depois vocês puxam na internet, que não é época de florir. Aqui o que eu percebi que é o seguinte, nesses um ano que eu tô aqui direto, que as plantas, elas não florescem ao mesmo tempo. Elas revezam. Creio eu que seja por escassez de insetos, polinizadores e tal. Uhum. Beija-flor aqui, a gente tem 2 no parque. Nessa parte que a gente vê, é um verde que era filhotinho, agora ele tá mais ou menos assim. É dois mesmo, não é 2 espécies, não, duas unidades. Duas unidades, exemplares. Nossa senhora. Então a gente vê que é uma coisa bem enxuta, mas a natureza ela segue em frente, ela vai que vai. Tem essa aqui, a candeinha também, ó. A árvore bem. Você vai ver que em todo lugar você vê. É. Eu acho interessante da canela de ema é que se você observar do lado de lá, bem aqui, bem olha grandes, o tamanho, né? Daquela canela de ema. Olha o tamanho daquelas canelas de ema. São canelas de ema, que ela parece estar assim, um guarda-chuvinha para baixo e espetado para cima, né? Olha o tamanho daquilo. Quantos anos demorou para ficar daquele tamanho? Se ela cresce vamos falar que cresceu 1 centímetro por ano, ela tem 2, 3 metros. Algumas até mais. É muito interessante. O que aconteceu? Estavam vindo em janeiro cerca de 13 mil pessoas. Nossa. Acaba. Por gentileza. Aí eu só pedi pra vocês esperar que eu fecho novamente e a gente segue. Muita gente, hein? Muita gente. E agora deu uma diminuída. Eu acho que para a natureza é interessante, né? A preservação. Acho que... É importante a visitação controlada, aqui, né? Não proibir, mas controlar. A primeira coisa que a gente recebeu de instrução aqui foi... Gente, não toquem em planta, não toquem em animais. Preservem todos os animais, todas as plantas. Entende? Isso aqui é uma trilha que foi de caminhada, o pessoal foi abrindo. Não foi a gente que abriu, foi na época que tinham acesso, né? O pessoal entrava e foi.
frente, mas é muito perigoso ficar não monitorado aqui, né? Porque tudo é aberto, né? É. Pega uma criança dessa, um capirotinho desse que escapa, bicho. Nossa, criança, ela tem uma energia inesgotável. Como você estiver aqui no fim da tarde? É. É. O cara passa primeiro lá na sossegada, depois vem pra cá? Então, complicado, né? O povo gosta de uma caninha, né? Ô, louco. O negócio gosta mais da caninha do que da natureza. Mas tem muitas quebradas aqui, né? Dessa canela de... É. Não, aqui é uma das maiores concentrações de canela. Não, tem muita quebrada, que inclusive é do pessoal passar. É. Você vê aqui. Ó, tudo aqui no chão, né? É, agora tem muito capim, que nem isso aqui não era ativo, né? Isso aqui o homem planta em outros lugares e tal, então. Capim gordura, você vê muito. Olha essa flor aqui. Ai, que linda. Não vou arriscar o nome, porque eu esqueci. Mas ela é muito linda, ela parece que ela é aveludada, as folhas. É. Olha, aqui tem uma aberta, vou tirar o capim da frente. Essa região aqui é muito rica, ela tem piaçava, tem arnica, tem muita coisa. Só que elas não florescem, não nascem no mesmo local, né? As varinhas, não sei. Olha essa flor aqui, ó. Cada uma, todas são lindas, eu acho, mas... Minha esposa às vezes a pergunta, fala, por que você fica tirando foto de flor? Que bonito. Aqui dentro, aqui vamos ver se esse aqui já tá morto, eu posso mostrar pra vocês. Aqui dentro você vai ver que ele... esse aqui tá bem seco. Mas aqui dá pra ver, ó. Ele tem uma viscosidade, quando tá viva, ela solta um olhinho. E esse olhinho é igual pólvora. Tá vendo? Ela tá ainda... Só que o povo da região ainda usa pra fogo? Pra fogo. Por exemplo, eles vão caçar no meio do mato, pescar lá pro lado da serra. Eles levam isso aqui. Se cair uma chuva, eles conseguem. Isso aqui acende até molhado. Tem um óleo, né? Com a do olhinho, acende até molhado. Como se fosse a pia, E a sensação térmica, que ela cai, tipo, muito. Na hora da chuva, ela vai abaixo. Então, se a pessoa tá lá em cima, eu acredito, mas assim, a caça aqui não é permitida, né? Já vou falar assim, não se pode caçar nada. Caçar mesmo, somente com autorização do pessoal do ICMBio, que eu acho que eles liberaram caça de javali. Então... Mais velha que você? Com certeza. E aí se morreu porque pisotearam, é isso? Oi? Morreu porque pisotearam. Sim, sim. Por causa da então esse é o impacto que causa a visitação desregrada. Isso, por isso que a gente faz o controle. Isso é enorme. O controle é feito justamente para diminuir esse impacto. Que são essas plantinhas aqui, o caule dessas plantas aqui. A gente já guia aqui para a pessoa não entre nessas partes. Por isso tem os delimitadores são com o intuito de preservar.
E aí, amor, o que achaste? Ah, é muito linda a vista daqui. A região aqui é muito bonita, né? Bonito pra caramba. E ó, o pessoal reclama que tem que pagar o mirante. Eu acho que tá certo, tem que pagar mesmo, porque tem lugar perigoso aqui, o pessoal toma conta e sinaliza as trilhas. Então, eu acho que vale sim. E você, Léo, o que achou? Conte para os seguidores. Achei muito bonito, muito legal também. Bem alto, inclusive. E achei legal que eles, tipo, tem os guias. O guia levou a gente pra um lugar que tinha uma correntinha lá. Ele falou, ah, vou levar vocês e tal. A gente foi até a beiradinha, assim. E é, tipo, tem correntinha, né? Pra ninguém se jogar nem nada. E é muito legal. E vale a pena. E o que acontece com o Balu? Despertou os instintos selvagens. É. Tá muito louco. Ele começou a se esfregar no chão, igual cachorro. Ó. Despertou a fera que existe nele. Acho que ele sente cheio de bicho, né? De sei os lagartinhos. Jaguatirica, os parentes, né? Né, Balu? Vamos caçar, Balu? Não, cara, de preservação. É, pessoal, então. Vamos supor que você não queira pagar lá os 20 reais, sei lá o quê, que eu acho bobagem, mas se não quiser. O quilômetro 311, que é logo depois dessa curva aqui, tem a plaquinha 311. Tem um outro mirante aqui, de grátis. Não dá pra ver os canyons, mas tem uma vista bonita. Você pode parar, entrar aqui na estrada e curtir o seu visual, tirar sua fotinho. Vamos supor que você esteja de passagem e não quer parar, fazer toda a visitação. KM 311. Dá pra ter sua vista particular aí. Sem público, sem concorrência. Aqui, ó. E a entrada é aqui, ó. Só precisa tomar cuidado que a entrada é bem à direita. Vai diminuindo, o acostamento é bem estreito. Joga pra cá. Fica a dica. Pessoal, tive que parar na estrada por causa de você que é inscrito no Trailerando, hein? Dá uma olhada. Homenagem aos trailerandos. Vou acabar essa. Olha isso. Au! Coisa linda. Esse é o pôr do sol das Gerais. Terra linda, hein? Ixi, Maria, o que tem aqui de bom? Paisagem, cachoeira, cachaça, café, comida, passeio. Vem pra cá, gente. Vale a pena.